vire à direita.
aí calculando a rota. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda e depois continue à esquerda. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Fizemos uma boa viagem.